Marcinho, vira pra cá porque eu já vou detonar. Você tá vendo essa camisa social masculina, tamanhos PMG, tem todas essas cores aqui? Custa só R$5,50. É camiseta esportiva que você quer? Pode correr, tamanhos PM, G e GG, essa daqui. Tem toda essa variedade de cores, sabe quanto? R$3,50. Leva uma de cada cor por esse preço. Aonde eu tô? No Lojão do Brás. Essa loja é imensa, tem muita variedade. Tem dois andares, inclusive aqui em cima tem o Habib's, para você que quer almoçar ou simplesmente fazer um lanche. Aqui você vai fazer a festa, vai comprar roupa para a família toda, para presentear, para revender. O preço é tão bom e tem tanta coisa legal que você vai ganhar dinheiro fácil. Tem moda masculina, feminina, infantil, juvenil e tem um setor de cama, mesa e banho, que é para onde a gente está indo agora. E com certeza tem um Lojão do Brás perto de você, que tem Osasco, São Bernardo do Campo, Lapa, Brás e Santo Amaro, que é onde a gente está gravando. Olha só, cada jeans transado, pra você sair, pra você passear, pra você que precisa trabalhar, você que quer uma linha mais social, aqui você vai encontrar de tudo. Vamos entrar no setor de cama, mesa e banho, que aqui você vai encontrar também muita variedade, várias marcas, pra deixar a sua cama gostosa, aconchegante, com jogo de lençol, um edredom, jogo de banho. Se você quiser combinar, aqui você vai encontrar muitas peças. E sempre com aquele precinho, gente, que dá pra levar muita coisa e gastar pouco. Olha só a toalha de banho. Tem várias estampas e cores diferentes, só R$6. Deixa eu pegar uma aqui pra te mostrar o tamanho. R$6 uma toalha como essa. Agora, é um jogo de banho que você quer? Tem toda aquela variedade. Vai olhando e corre pra cá mesmo, porque não dá pra perder tempo, gente. Largo 13 de maio, 398, atrás da Igreja da Matriz. Telefones 6694-5133 e do Brás 5523-1878. Lojão do Brás, corre!